E vocês que gostaram tanto do vídeo da semana passada, a resenha que eu gravei aqui na beira do mar, olha o mar aqui atrás, estamos gravando mais um vídeo. Dessa vez, como ainda estamos no feriado de carnaval, mais um vídeo leve em que eu vou comentar comentários. Eu separei alguns comentários legais que eu recebi nas últimas semanas e vou comentar no vídeo de hoje. Então, a primeira pergunta que eu separei é da Bruna Muniz. Isa, você pretende resenhar algum livro da série, dos títulos da série Napolitana, que eu comprei por indicação sua? Para quem não sabe, esse livro, essa série Napolitana, são aqueles 4 livros da Elena Ferrante, uma escritora italiana, cuja identidade é misteriosa, disseram que descobriram quem ela era, mas nunca ficou confirmado, que está fazendo sucesso no mundo inteiro. O primeiro livro dela é A Amiga Genial, e eu ganhei de presente os 4 livros em italiano. Vou fazer a resenha, não sei quando, são 4 livros, é sempre muito difícil para mim fazer resenhas de séries longas, porque aí eu precisaria ficar várias semanas fazendo a leitura desses livros, mas pelo menos do primeiro livro, que é Amiga Genial, eu quero fazer a resenha assim. Elden Carmo perguntou: olá Isabela, você já leu algum livro do Carl Sagan? São muito bons. Essa foi a indicação que eu mais ouvi desde aquela resenha do Uma Breve História do Tempo, do Stephen Hawking. Aliás, vocês me surpreenderam demais. Eu nunca pensei que uma resenha de um livro científico fosse fazer tanto sucesso. Eu achei até que fosse fazer pouco sucesso, que vocês iam brigar comigo por estar lendo um livro de ciência, mas não. Na verdade, foi exatamente o oposto. A maioria das pessoas adorou o novo gênero aqui no canal. Então, foi tão boa a recepção que sim, eu já estou planejando mais livros de ciência aqui no Ler Antes de Morrer, do Carl Sagan, que é o cara que criou a série Cosmos, a antiga. E eu estou pensando, acho que o livro que eu vou ler dele vai ser primeiro, né? O primeiro de todos vai ser O Mundo Assombrado por Demônios. Mas depois eu pretendo ler outros também. Eu adorei que vocês gostaram tanto de eu falar de ciência, é um estímulo a mais para eu ler um pouco mais desses livros, que eu tenho tão pouco hábito de fazer resenha. Dani Gamer Net 30K perguntou: Isa, comecei a ler agora, tem algum livro para me indicar? Eu fiz, Dani, um vídeo que se chama Livros para Começar a Gostar de Ler, que eu vou deixar o link aqui para você ver. Tem várias indicações de livros que eu acho que são boas portas de entrada para o prazer da leitura. Eu falei de Agatha Christie, de Jogos Vorazes, de Harry Potter, sempre aqueles livros que fazem a gente ficar curioso de chegar até a última página. Quase sempre são esses os livros que fazem as pessoas começarem a gostar de ler. Então dá uma olhadinha nessas indicações. Virando aqui, meu braço ele começa a ficar cansado, porque eu fui uma boba, gente, eu esqueci de trazer tripé. Então eu tô segurando essa câmera com o braço, por isso que ela fica balançando. A Inês Baianinha, que é uma moça que sempre comenta aqui no canal, ela não mora no Brasil, ela fez vários comentários e no final, como ela não mora no Brasil, ela perguntou: o que quer dizer sebo? É uma pergunta muito válida. Sebo quer dizer, é um comércio que vende livros usados. Eu acho que esse nome vem da época em que as pessoas liam à luz de velas, com velas de sebo, e por causa disso as páginas dos livros ficavam realmente engorduradas. Então, eu acho que é um nome talvez pejorativo desse tipo de comércio, né? Livros encebados, e foi o nome que acabou ficando, sebo. Aliás, muito bom lugar para comprar livros, eu compro sempre. Ah, e agora vem aqueles comentários do vídeo absurdos que os leitores ouvem. Ah, olha o avião ali, ó. Olha o avião. Passou um avião e ele estava fazendo barulho no vídeo da Isa! Enfim, muita gente comentou, muita gente se identificou com aquele vídeo absurdos que... Enfim, muita gente se identificou e comentou naquele vídeo que eu fiz, os absurdos que os leitores ouvem, e me contaram ainda absurdos maiores que eu quero contar para vocês, que são novos, que não estão naquele vídeo anterior. A Tassi Ribeiro escreveu o seguinte: me identifiquei bastante com esse vídeo. As principais pessoas que criticam meus hábitos de leitura são os meus pais. Nossa, Tassi, que chato. Seus pais, Tassi. Eles sempre dizem que eu estou estragando meus olhos e que eu deveria ler a Bíblia e não perder tempo com outros livros. Aí eu perguntei para Tassi: se você só lesse a Bíblia, não estragaria a vista? E aí ela respondeu: eles devem achar que Deus faria algum milagre nesse caso. Ai, Tassi, olha, seus pais deviam dizer: que tal se você
Além de ler os seus livros, você lê-se também a Bíblia. Não tem nada de errado de ler a Bíblia, mas ler a Bíblia não exclui outras leituras. Então fala isso pra eles. Olha, pai e mãe, o fato de eu gostar de ler não significa que eu não vou ler algum dia na minha vida a Bíblia. Não é uma coisa excludente. Fala isso, quem sabe eles te deixam em paz. Danilo Pereira contou o seguinte. Excelente vídeo, Isa. Eu posso contar uma coisa que aconteceu comigo mesmo. O meu irmão fala que é um absurdo que eu separo todo mês R$250 para gastar só com livros. É o meu programa social que eu mesmo inventei, o Bolsa Livros. Adorei, Danilo, genial. E um dia nós dois fizemos as contas e eu gasto R$250 com livros e ele R$300 só com cigarro. Moral da história, cada um sustenta o próprio vício. Beijos. Danilo, não tem nem o que dizer. Você arrasou, foi genial. Genial, e eu vou adotar isso pra mim, eu vou criar o Bolsa Livros pra mim, pra pelo menos eu manter um controle de quanto dinheiro que eu tô gastando todos os meses com livros. Muito boa a sua resposta, amei. Juliana Toledo disse, uma vez me disseram, tem um amigo que ficou louco de tanto que lia. Você não tem medo, não? Essa pessoa que te falou isso, por acaso, era amiga do Dom Quixote? Olha só, essa história de que quem lê demais enlouquece é tão antiga que o Miguel de Cervantes fez essa piada lá no livro do Dom Quixote, no século XVII. Então responda pra essa pessoa que ela não está fazendo nenhum comentário original, não. Que ler não enlouquece. Enlouqueceu o Dom Quixote, mas não foi por causa da leitura. Foi porque ele era louco mesmo. Nós não enlouquecemos. E, finalmente, Isabel Feitosa perguntou. Isa, adoro seu canal e também adoro você. Obrigada. Eu queria saber quando você vai fazer sorteio. Então, Isabel, você já deve ter visto, se você me segue nas redes sociais, que eu tô juntando 100 livros para sortear quando a gente completar 100 mil inscritos. Mas, como isso ainda vai demorar algumas semanas, a gente tá com 85 mil inscritos, mais ou menos, eu quero, antes desse super, hiper, ultra, mega sorteio, eu quero fazer, quando a gente chegar a 90 mil inscritos, um mini sorteio. Na verdade, não é nem tão mini assim, porque eu vou sortear 3 livros novinhos, excelentes, livros que foram resenhados, os 3 aqui no canal. Quando chegar na hora, eu explico como que eu consegui esses livros, vocês vão adorar. Então, gente, vamos correr, indiquem o canal pros seus amigos. Se você é professor, eu sou seguido por muitos professores, indiquem pros seus alunos. Quanto antes a gente chegar aos 90 mil inscritos e aos 100 mil inscritos, antes eu vou fazer esses super sorteios que eu já tô preparando pra vocês. Mas então é isso, o vídeo de hoje foi mais curtinho mesmo, porque carnaval, eu não tô na minha casa e tal, mas eu desejo pra vocês um ótimo fim de feriado, boa terça-feira de carnaval, boa quarta-feira de cinza, se você conseguiu emendar a semana inteira, boa semana de feriado de carnaval. Eu volto nessa sexta-feira, a resenha é de um livro do Gabriel Garcia Marques, o Crônica de uma Morte Anunciada, que eu estou lendo agora aqui na praia, ó. Terminando de gravar esse vídeo, eu vou lá pro guarda-sol e vou continuar lendo meu Gabriel Garcia Marques. Eu trago a resenha pra vocês na sexta-feira, de volta a São Paulo, de volta na minha estante. Vocês vão adorar esse livro, eu tenho certeza. Beijos de novo, que tá passando mais uma vez aquele avião, meu Deus. Beijos de novo antes que ele passe fazendo mais barulho. Tchau.